animação, dança, sorriso aberto, felicidade. E agora choro de felicidade, de frustração talvez um pouquinho, porque pensou que pudesse dar ouro, de alívio, enfim. Imagina a pressão que essa menina carrega, também tá chegando aí na posição do Kiko Menezes. Fala aí, Kiko. É uma onda de emoções. Não tem como. Você é uma gigante. Uma única palavra aqui, depois ela volta. Raíssa, uma única palavra pra gente aqui. Queria que você dissesse o que você tá sentindo no momento e por que você tá tão emocionada agora. Eu tô muito feliz porque eu pude representar todas as meninas. A Pâmela, a Letícia, que infelizmente não conseguiu se classificar pra final. E todas as meninas do Brasil também, a Isa, a Virginia, todas as meninas do skate. E de estar podendo realizar meu sonho de estar aqui e ganhar uma medalha é muito gratificante para mim. E de realizar meu sonho e o sonho dos meus pais. Parabéns. Muito obrigada. Muito bem. Aí o Kiko Menezes ouvindo a palavra da Raíssa Leal ao vivo aqui na tela da Globo, deixando aí a arena de competição instantes depois. Olha o abraço dela e da Letícia Buffoni, elas que são grandes amigas. A Raíssa disse que a Letícia é o seu ídolo. Elas se encontraram pela primeira vez no momento proporcionado pelo Esporte Espetacular aqui na Terra da Globo. E agora a gente tem essa sensação. Não sei nem se o Kiko não consegue dar a pescada. Puxa a Letícia aí pra falar sobre isso, Kiko. Pega ela aí pra falar também. Ela realizou o sonho do brasileiro. Ela falou o sonho das... Emocionada com esse momento. O que você tá sentindo agora e o que representou pra você a conquista da Raíssa hoje? Ai, que momento, caramba, todo mundo já sabia que ela seria capaz de receber essa medalha, mas a gente só dá conta mesmo quando acontece. Ela representou o skate feminino e o Brasil muito bem, e pô, é muito emocionante, né, poder fazer parte de tudo isso e poder ser uma inspiração pra ela, como ela uma inspiração pra mim. Então pô, foi demais. Eu tava ali torcendo por ela, acho que eu tava mais nervosa quando ela tava competindo do que quando eu tava. E, pô, foi incrível, assim, muito feliz por ela, ela merece muito. Você lembra do momento em que você descobriu que tinha uma brasileirinha que era sua fã e que queria muito realizar um sonho, que era encontrar com você? Hoje, vendo esse sonho, você fazer parte desse sonho, né? Dessa medalha brasileira como um conjunto do skate. O que você sente? E é isso que te emociona? Esse é um dos motivos que eu fiquei emocionada agora, foi saber que eu fui uma inspiração para ela e hoje ela é uma inspiração para mim. O que você disse para ela agora quando vocês se abraçaram? Parabéns, eu sempre confiei em você e eu sabia. E agora vai curtir esse momento, é uma grande festa pro skate. Obrigada, valeu. Parabéns para todos.